E aí, galerinha, nós estamos aqui para um vídeo extra do canal, aquela nossa série de vídeos que quando a gente vai numa loja a gente ensina como chega lá e tipo mostra o ambiente da loja. Esse é um onde jogar. Aí, basicamente, nós fomos na Flow, é uma loja perto da estação de metrô Vila Prudente. Aí ela é TDB. Vai estar aqui no vídeo a mostra da loja, então curtam aí, sejam as melhores pessoas que vocês podem. Então, galerinha, estamos aqui na Flow. Ficamos por dentro do esquema de torneios. O esquema de torneios funciona assim: terça tem Pioneer, na quinta e na quarta tem Mesão de Commander, e na sexta tem Pokémon. Então, tipo, se você quiser vir curtir a loja nesses dias, aí tem cada um desses. E todo dia, de acordo com o pessoal da loja, tem Mesão, porque todo dia tem gente para jogar Mesão de Commander. Então, só cola aí. E aí, galerinha esperta do canal, nós estamos na Flow, estamos jogando um torneio T2. Aí vai seguir aqui no canal mais coisas sobre a Flow, então tipo, acompanha. Aí a pegada é tipo, temos que ganhar mais duas agora pra ficar bem posicionados. Aí o legal foi que chegamos aqui, teve torneio, tem a loja bem arrumadinha, bem ajeitadinha, aquela loja que dá prazer de ficar nela. Aí, tipo, a galera parece ser receptiva, então, tipo, TDB aqui na Pro. Aí, obrigado por curtir o canal, sejam as melhores pessoas que vocês podem. Onde vai ter T2 hoje? A loja é bem. Foi mais acessível do que eu pensei que seria, via Metrovila Prudente. Aí tem a galerinha que já joga na loja. Eu tô invadindo a pedaço. Aí tem a serra Aí pra tem barzinho, aquele básico comes e bebes, material de suporte, material de RPG. Básico board games. Shields, que é indispensável para o nosso card game. Dadinhos e outros materiais. E o nosso Magic básico. Aí curtam a loja.